passei aqui no shopping, passei por uma reunião, então vou dar uma volta nas lojas. Vou ver se eu acho roupa pra mim de grávida e pro chá. E vou mostrando pra vocês. E depois ele vem me buscar pra gente pro ensaio da fotografia da Franciane. Tô aqui no provador da... Tô aproveitando pra tirar foto da barriga. Aí tá provando os vestidos aqui. Aqui e esse. Pra poder eu usar no chá. Olha isso. Deixa eu levar pra cá. Mas eu descobri que está, ó, rasgado. Ainda estou aqui na minha saga de achar roupas que caem na barriga. Encontrei esse vestidinho aqui, ó. Na bebê. Aí já chegamos, um monte de compra botar no lugar, as coisas que a gente comprou lá em Lauro e as coisas de supermercado. Eu não mostrei Lauro pra vocês, mas mostrei o supermercado. E agora vou botar em ordem, arrumar tudo dentro de casa e terminar de arrumar as lembrancinhas, porque contagem regressiva, falta uma semana. Hello, povo! Hoje mais um dia aqui de preparação de coisa pro chá da Alice. O barulho que vocês estão ouvindo é por causa do ventilador. Eu vou fazer agora aqui o bolo de fralda. Deixa eu tentar tirar o zoom, que aí eu tô aqui em cima da mesa e a mesa tá uma bagunça ali que eu tô fazendo as coisas do chá. Lavei meu cabelo agora e tô com a barriga aqui toda queimada, não sei se dá pra ver aí do vídeo. Eu vou começar a fazer o bolo de fralda, mas uma amiga minha já me emprestou, ela tem as três coisinhas, entendeu? As três bases. Só vou trocar a fitinha, que é verde, o tema dela era verde com laranja, tá vendo? Por uma fitinha rosa. Rosa, e eu acho que eu vou usar, na verdade, os tecidos de chevron que sobraram, de outras coisas, pra dobrar e fazer uma faixa aqui e botar a fitinha por cima, pra ficar duas camadas. Entendeu? Então, simbora, que agora eu vou fazer e vou mostrar pra vocês como vai ficar depois. Que bolo de fralda todo mundo sabe fazer, né? É só você enrolar a fraldinha, amarrar ela com elástico, deixa eu mostrar pra vocês. Amarrar todas elas juntinhas assim com elástico e pronto, tá prontíssimo. Então simbora fazer. Prontinho, gente, assim ficou, ó, o bolo de fralda. Eu botei o tecido de chevron, bruto ali embaixo do vidro. E os lacinhos e em cima eu botei o ursinho dela, que é da mesma estampa. E aquela bagunça ali é que eu tô gravando mais DIY pro chá. No dia vocês vão ver como vai ficar na decoração, vai ficar bonito. Já acabei o bolo de fralda. Gente, dentro de casa eu só fico assim, tá? De top e de short, então não achem estranho. Não estou pelada, não estou de barriga de fora pra exibir. É porque tá muito calor mesmo, o ventilador tá ligado, vocês devem estar ouvindo o barulho. E agora eu tô fazendo aqui os tubetinhos e alguns eu botei um A de Alice. Aí tem rosa e tem branco. Eu vou mostrar tudinho no preparativo, nesse vídeo aqui, né? No chá depois estiver pronto. E o gel aí. Já estamos de noite, a gente estava fazendo desde de manhã. E agora a gente ainda continua fazendo as coisas que agora estão ajudando. Não é ajudante agora. Agora vai. Agora acaba. Ó, já finalizei as garrafinhas. Aqui é os tubetes que eu tinha falado. Eu deixei tudo aqui já dentro pra poder levar pro local que vai ser. Aqui, ó, tem lembrancinhas de marshmallow, aqui é o bolo de fralda. Nessas coisas aqui não é pra botar nele, é só pra botar em outro bolo. Mais caixinhas. E tá tudo aqui só esperando ser levado pro local. E aquela caixa ali também, tá cheia de coisa dentro que é pra levar. E eu fiz um monte de saquinho, ó, de lembrancinha pra fazer... brincadeira e sorteio no chá. Então agora a gente vai finalizar esse vídeo preparativo do chá. Essa foi a segunda parte. Ontem foi a primeira, hoje a segunda. E o próximo vídeo já é o chá, já são os DIYs do chá. Então fiquem de olho no canal.
Se inscrevam, tá? Pra receber tudinho em primeira mão. Ativem as notificações pra quando eu liberar um vídeo você ser avisado na mesma hora. Clique no gostei, tá? E compartilha com quem vocês quiserem, que vai ficar bem bonitinho. Beijo!